Vamos conversar com o chefe de missões especiais da Polícia Militar, que está comandando as ações policiais aqui nos presídios da capital. Coronel, a ocupação da Polícia Militar dando segurança aos presídios, qual análise o senhor faz dessa primeira semana aí de trabalho? Está tudo tranquilo, sem problema nenhum, foi restabelecida a ordem, a disciplina e o clima reina de paz aqui dentro do presídio. As ações da polícia irão continuar dentro, por tempo determinado, coronel? Até enquanto o governo do estado determinar que a gente permaneça. Coronel, muito obrigado pela entrevista.